Dicas para desmontar o painel do Fox 2014 Comfort Line. Procurei vídeo no YouTube para ver como fazia, não achei, desmontei e estou fazendo vídeo para mostrar a galera. Primeiro tirei essa tampinha aqui, ó, para ver se tinha algum parafuso lá dentro, não achei. Depois tirei a outra, aí percebi que era tudo no encaixe. Aqui, ó, tá vendo aqui? Pois é todo feito no encaixe. É só dar uma puxadinha de leve, vai puxando. Já tá um pouco mais fácil porque eu desmontei antes. Mas é tudo na base do encaixe. Tá vendo? Tudo no encaixe. Um pino, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pronto. Depois é só tirar os parafusos e cadê? Show de bola. De novo, galera. Aí mais um vídeo de Pulsão Equipadora ajudando a todos vocês.